O ser humano agarrar esses mamadas. É na pena, carne, bio, só do que a fela odio. Paris, aqui estou escolhido e papis. É uma faca que história, que tosta que a fela odia. Paris, aqui se latria e papis. Dá-me calo, baby, Paris dos mafetis. Aqui tô Paris, aqui muna e nem papis. Paris, aqui é papis. Pegar no estimo, meu nome é com certeza ser mestre feita com o meu capim de gramalho. Se alguém se faz, se alguém se espiou.